O café da manhã do Sindi Lojas Farroupilha do mês de outubro reservou espaço para a apresentação da Convenção Coletiva de Trabalho, também chamada de dissídio da categoria. O painelista da manhã foi o assessor jurídico do Sindi Lojas Farroupilha, Dr. Olavo de Vila Júnior. Ele falou sobre o tema Convenção Coletiva do Comércio Varejista de Farroupilha, esclarecendo questionamentos. Durante a sua conversa com os presentes ao café da manhã do Sindi Lojas Farroupilha, o doutor Olavo de Vila Júnior falou sobre diversos pontos do dissídio salarial do comércio e depois respondeu a diversos questionamentos do público presente. De acordo com ele, uma convenção coletiva visa trazer os interesses da classe patronal e de empregados para tornar o contrato de trabalho mais moderno e adequado entre as partes. O assessor jurídico do Sindi Lojas Farroupilha explica que a convenção coletiva é um casamento de duas partes buscando sempre a pacificação entre os lados. Isso, Leandro, isso é. Como eu tentei colocar aqui na nossa reunião de hoje, né? A convenção coletiva é óbvio, é um casamento de duas partes, onde se tenta aproximar e fazer essa relação, esse acordo, né? E o que eu sempre digo? A convenção coletiva é uma tentativa de pacificação num contrato que, por questões ideológicas, é conturbado no Brasil, contrato de trabalho, né? Então, se tenta trazer pacificação, se tenta modernizar, através da convenção, do acordo coletivo, essa relação contratual. O que, que rege principalmente uma convenção coletiva de trabalho? O que, que consta ali? Bom, a convenção coletiva de trabalho, como eu disse, é uma tentativa de pacificação e de modernização, tá? Então, o que, que se procura dentro da convenção? Nós temos uma lei, que o contrato de trabalho ele é basicamente regido pela lei, né? Então, nós temos uma legislação muito engessada, muito abrangente, né? Então, a convenção coletiva procura trazer para uma determinada classe, categoria, tá? Os interesses dessa classe, patronal e empregados, tá? Casando esses interesses para tornar o contrato de trabalho mais moderno, mais rápido, mais ágil, mais interessante para se contratar, para se trabalhar, financeiramente também mais interessante. O que, que acontece hoje? Depois de 2017, o judiciário tem entendido que sim, né, como está na Constituição, como está na lei, o que é legislado vai ser suplantado pelo que é acordado, tá? Exceção dos direitos indisponíveis, são alguns direitos que estão na Constituição, trabalhistas, tá? Então, o que, que está se fazendo desde 2007? Avançando muito dentro do comércio naquilo que é interessante ao comerciário, à comerciária e ao comerciante, né? Dentro da metalurgia, aquilo que é interessante ao metalúrgico, ao dono da empresa metalúrgica, dentro no ramo da informação, né? da TV e rádio, o que, que é interessante ao repórter, o que é interessante ao dono do... Vamos ver, o repórter é diferente do metalúrgico, é diferente do comerciário, que é diferente do motorista, né? Então, é isso que se tenta dentro da convenção. Uma convenção coletiva sempre tem que estar em sintonia com a Constituição? Sim. Nós temos direitos constitucionais, artigo 7º da Constituição, que esses são cláusula pétrea, eles não podem ser metidos. Então, por exemplo, eu não posso fazer na Convenção um acordo para que não exista mais o FGTS. Tá? Não posso fazer na Convenção um acordo para que não se tenha mais o 13º, férias, um terço. Tá? Agora eu posso fracionar as férias. Eu posso pagar antecipadamente o 13º. Tá? Então, isso eu posso fazer. Eu posso aumentar a alíquota do FGTS de contribuição numa convenção. Eu não posso tirar e não posso reduzir. Agora, eu posso agregar nesses casos onde estamos com a Constituição. Por exemplo, o horário de 8 horas. Prevê que é possível a flexibilização e tudo mais, tanto que nós temos o 12/36, né? A Constituição prevê que remete aos acordos e convenções coletivas. Doutor, sobre a questão do imposto sindical, suscitou dúvidas aqui também. Qual é a orientação? O trabalhador é obrigado a pagar? Ele pode não pagar? O que, que se pode orientar? Depois da decisão do STF, essa última decisão, todos os integrantes da categoria, independente de estarem associados aos sindicatos, vão pagar a contribuição assistencial. Tá? A mesma coisa para as empresas.
por analogia, a decisão sempre fala em trabalhador, mas ele é por analogia, vai ao empregador também. Então, todos estão obrigados a pagar a contribuição. A importância dessas convenções aqui nesse momento aqui em Farroupilha, para esses empresários aqui da cidade, trazer essas informações pontuais para cá? Bom, veja, o Sindilog sempre tem essa preocupação de estar sempre municiando o seu associado, o seu representado com as informações. Então a gente faz café da manhã, sai boletim, sai informação, o jurídico está à disposição 24 horas por dia, o Sindilojas aqui fisicamente ou por e-mail está à disposição sempre. Então toda dúvida que suscitar a convenção, ela é esclarecida. Isso é importante por quê? Porque o empresário vai tomar decisões e vai ter obrigações em decorrência disso. Então, é importantíssimo que ele esteja bem informado. Tá? Então, é importante. Assim como o funcionário, é importantíssimo que ele procure a sua entidade sindical e se informe. Tá? É entre eles dois que eles vão resolver essa relação. Né? Importantíssimo. Então, ele vá lá no seu sindicato e procure a entidade e tire as dúvidas com eles. O café da manhã do Sindilojas Farroupilha ocorre sempre uma vez por mês e na última sexta-feira do mês. O evento acontece no Salão de Festas do Sindicato do Comércio Varejista de Farroupilha. TV Serra Comunidade. Repórter Leandro Adamati.